Oi, gente. Bom dia para vocês. Tudo bem? Auditório cheio novamente. Sejam bem-vindos à, à minha palestra. Bem, eu tenho uma, uma. Vocês estão me ouvindo bem? Vocês estão me ouvindo? Tem que pegar o fone ali do lado. Ó. Isso, tá? Corre lá e pega o fone. E aí, gente, quem quiser vir para esse lado de cá, porque vai ficar melhor na gravação. O pessoal me deu essa orientação aqui, o pessoal da, da filmagem, tá? Porque concentra mais desse lado aqui, dá para a gente fazer um trabalho melhor. E aí, enquanto o pessoal vai pegando o fone ali. Hoje nós vamos fazer um trabalho diferente de uma palestra, tá, pessoal? É, como a gente tem um público aqui mais, mais condensado, a gente está mais próximo, tem que pegar o fone meu bem. Esse fonezinho aqui, ó, tem que pegar ali. Quem não tá de fone aí, pessoal? Pessoal, tem que pegar um fone, tá? Ok? Quem não pegou ainda? Até eu me atrapalhei com esse negócio de fone. Ixi, vai, acho, que, acho que a gente vai ficar uns 30 minutos só para pegar o fone E agora? O pessoal está sem fone. Não contava com esse imprevisto, mas vamos pensar o que a gente pode fazer aqui para a gente não perder o time. Pessoal, vamos improvisar aqui uma coisa? Eu vou dar uma pulada na palestra, depois eu volto para não fazer uma bagunça com quem está na fila. tá? Então quem já está com fone, eu vou adiantar, tá? Vocês vão responder um questionário para mim, depois a gente volta. Tá? O que nós vamos fazer hoje aqui é um workshop. Tá? Esse workshop eu vou ajudar vocês a chegar a um nível de autoconhecimento. Espera aí, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nós vamos trabalhar com foco em três pilares: autoconhecimento, conhecer o outro e construção de times. Tá? Nós vamos usar uma teoria aqui baseada no comportamento humano, mas neurocientífico. Nós vamos lidar exclusivamente com a ciência do comportamento para a gente entender, primeiro, como a gente funciona, de depois, como o outro funciona e como é que a gente junta esse povo todo no mesmo lugar baseado em metas, baseado em resultados, para que todo mundo possa funcionar da melhor forma. eu vou e me, me apresento para vocês. Combinado? Que a gente já adianta o processo, a gente ganha tempo. Então, vou ter um formulário aí para vocês, vocês vão passar o celular aí no QR Code, tá? Vocês vão abrir um questionário. Esse questionário vai ter algumas perguntas. Eu preciso que vocês respondam essas perguntas, deu certinho? Tatim? Legal. Eu vou falar sobre ele, tá? Vocês vão responder esse questionário da forma mais honesta possível, porque senão vocês vão se enganar. Aí eu não consigo ajudar ninguém. Tá? Se você mesmo se engana, você nunca vai se conhecer. Então a proposta é se conhecer. Tá? Depois eu vou, eu vou construir, durante a apresentação, todos os pilares para chegar no final eu explicar como você funciona trabalhando, como você funciona nos relacionamentos, como você funciona na sua casa, com seus amigos. É assustador, eu não te conheço, mas eu vou te dizer como é que você funciona. E depois vocês vão aprender como o outro funciona também. Para que vocês possam juntar essas pessoas numa equipe e colocar cada um no seu quadrado. Tá? E aí a gente fecha é, com esse conceito aí de comportamento humano, teoria das personalidades e autoconhecimento. Realmente é uma pena ter dado esse probleminha do microfone, né? A galera vai demorar um tempo para vir aí. Mas vamos lá. Quando vocês vão preenchendo, ok? Pode responder. No final do questionário vai sair um código, tá? Vai sair quatro letras traço A ou traço T. Salvem esse código, tá? Que nós vamos precisar dele durante a apresentação. Tudo bem? Fone? Tá. É, esse código aqui é para você acessar e responder o um questionário. Oi. A fila. <laughs> Será que tem alguém que dá para ajudar ela a entregar os fones lá? É? Tem que. Você aqui chamar improviso. <risos> improviso. <risos> Bom que eu vou falar sobre ansiedade também, né? É, é que tem uma menina só lá, né, para ajudar, né? Se alguém para ajudar ela lá a entregar os fontes. É. Seu Diego. Ah, o pessoal que está na fila aí. Ô gente. Deixa eu tirar. Bom dia para vocês, tá bom? Deu um probleminha com o fone aí. Que eu comecei a palestra, mas vocês têm que pegar um fone para assistir. Então, enquanto vocês estão na fila, se vocês quiserem entrar nesse formulário aqui online, vocês vão responder um questionário legal que a gente vai usar na palestra. Só para a gente ganhar tempo, tá bom? O final dele vai ser um código. A gente vai precisar desse código. fone vai dar certo vamos acreditar que vai dar certo Não, não ah. é só ela. Eles não podem nem colocar alguém do evento, é só alguém do equipamento. Eles não estão conseguindo falar com o pessoal do equipamento, está falando. É. E a fila está gigante, o pessoal está assistindo. Até aqui em cima na frente. Aqui te ouve só. É. Mas o problema é não barulho, né? Vê se, você, vê se você consegue me ouvir lá do, da última cadeira lá. Por favor. Oi? Dá para ouvir? Ruim, né? Quem? Alguém me ouve sem fone daí da da sem fone? Galera, vamos fazer sem fone? Vamos fazer sem fone? Vambora, vambora, vou gritar aqui, depois eu me fodo com a minha garganta. Vamos lá, vamos lá, Oi. Oi? Ó, resolveu. Aí. Oi, oi. Já ajuda, né? Legal. Vai sem fone. Ele colocou um, um áudio ali, ó. Acho que vai dar legal. Tá? Ah, legal. Tá. Quem tá sem fone? Aqui. Pessoal, quem está sem fone, pode sentar ali, por favor, que a gente vai fazer sem fone, tá? Vamos lá. Isso. Aí pode chamar o pessoal da fila para vir aqui. Aê, gente, muito bom. Quem está com fone, senta no fundo, por favor. Quem está sem fone, pode sentar mais para frente. Tá? Pessoal, todo mundo conseguiu acessar ao link que está nesse QR Code? Então vamos acessar que a gente ganha tempo. Tá? A gente precisa dessa informação para a gente continuar o trabalho de hoje. Vai ser um workshop. Sobre comportamento humano nas empresas, na vida no geral. tá Preciso que vocês entrem aí, que em sequência, na sequência aqui, eu vou me apresentar e a gente continua o trabalho. Para a gente ganhar tempo, tá? tá? Legal, né? Contingência. O que, que você faz. Quando você tem imprevisto? O que, que você faz? Como é que seu cérebro funciona diante de uma ameaça? Igual agora. Agora tá, é típico de uma ameaça, né? Eu estou aqui num palco, então eu estou à mercê do julgamento de todo mundo, estou sendo filmado e a gente teve um pequeno problema tá, de microfone. E o que, que eu disse para o meu cérebro? Foda-se, resolva. Ok? Se a gente deixar o medo dominar, a gente trava. Uma das coisas que nós vamos ver hoje. Tem pessoas que são mais propícias a travar sobre a ameaça. Outras não. Se a gente coloca essas pessoas no lugar errado, a gente causa sofrimento, perda de performance, uma verdadeira catástrofe na vida das pessoas. Esse é um dos propósitos que a gente vai ver hoje, tá? Entender um pouco mais da gente e entender do outro. Para a gente conseguir trabalhar e tirar o máximo de resultado sem estressar as pessoas, sem desgastar as pessoas. Ok? Todo mundo acessou o link? Bem, pessoal, eu sou o Nicola. Para quem não me conhece, muito prazer. Para quem me conhece, é bom revê-los. Eu sou CEO da Matrix, faço parte de um grupo de empresas de tecnologia, e hoje eu estou aqui para compartilhar com vocês um pouco da minha experiência, que somam 20 anos de experiência como executivo e mais ou menos 10 anos como cientista do comportamento, que é uma área que eu faço por amor, faço porque gosto, e eu tenho tido excelentes resultados a partir do momento que eu saí um pouco da área de exatas e fui para a área de humanas, para poder entender melhor como a gente funciona. A partir disso, eu criei um livro, que é o o Comportamento Humano. Nada mais é do que uma coletânea de conhecimentos científicos de toda a estrutura da neurociência moderna e de todas as escolas da psicologia, da psicanálise, da psiquiatria. Para trazer esse conhecimento para as empresas de uma forma mais simples, com a linguagem mais fluida, com a linguagem mais acessível, menos técnica. A proposta do livro é essa, somada à minha experiência empresarial. Então, tudo que está nesse livro foi amplamente testado, homologado nas empresas que eu administro. Uma delas é a Matrix, que está aqui, vocês podem conhecer, está no final desse corredor aqui, no stand 123, se não me engano. É uma das empresas que nós exercemos exatamente toda essa teoria aplicada à prática. Funciona muito bem, é acessível a todo mundo. Hoje vocês já vão conseguir sair daqui com algum material substancial para já aplicar esse conhecimento. Muitas pessoas, muitos leitores me pediram para montar um curso, um curso presencial, onde a gente pudesse fazer uma troca que vai além de uma palestra, tá? Só vai ter uma turma no ano. Não consigo fazer mais. Estou colocando aqui a imagem tá, do, do treinamento. É, são três dias de imersão que vai acontecer em Belo Horizonte, onde eu moro. Esses três dias de imersão é o tema do livro, é a base do livro. Então, a gente vai poder ter um pouquinho de afeto, a gente vai trocar muita informação né, e conhecimento científico e empírico para que a gente possa transformar a nossa vida numa vida melhor mais satisfeita. E que a gente consiga também ótimos resultados nas empresas. Né? Então esse treinamento é um, um por ano, um por ano, três dias comigo, numa imersão. Só rola presencial. Por que, que só rola presencial? Que a gente vai ter muita troca. Eu preciso olhar para você. Eu preciso saber o que você está sentindo, senão não vai rolar. Dependendo da teoria que eu te passo, eu posso atingir alguma coisa que está escondida em você. E aí tem uma certa responsabilidade que eu preciso ter. Porque se você cair, eu preciso te levantar de volta. Por isso que não dá para ser online. Impossível. Tá? Então vamos lá. Hackeando o comportamento humano. A Matrix é uma empresa que trabalha com relacionamento ao cliente, com inteligência artificial. Hoje nós somos a principal empresa que trabalha com plataformas de automação para atendimento. Empresa líder de mercado. Não só do mercado de provedores, mas a gente está abrindo outras verticais também que necessitam de relacionamento em larga escala. Tá? A gente está acompanhando aí pelos noticiários o progresso, né, a evolução da, da inteligência artificial. Então nós já estamos trabalhando com isso há um, há um bom tempo. A gente já conhece isso e vai ter uma grande transformação, como já está tendo. A gente precisa preparar as pessoas para isso. Toda vez que acontece uma grande mudança no mundo, tá? O pessoal que está sem fone pode sentar aqui dá para tá? Não precisa do fone. Oi? O ser humano começa a ficar desesperado. Haverá uma mudança. O que será do meu emprego? O que será da minha vida com essa inteligência artificial que está chegando e está tomando conta de algumas funções, está realmente mudando a forma com que o mundo funciona? Será que isso vai ter um impacto na vida das pessoas, de fato? Será que empregos vão ser perdidos? Haverá contingências para a gente salvar as pessoas diante da inteligência artificial? Nós estamos com um grande problema na mão. Principalmente quem, quem lida com isso no dia a dia. A gente sabe que a gente tem uma máquina na mão, que é uma máquina muito perigosa, inclusive. A gente tem que usar com muita responsabilidade. Porque, senão, de fato, a gente pode fazer uma devastação. E um detalhe: inteligência artificial nunca vai ser igual à inteligência humana. Não tem como. São dois sistemas diferentes. Então, você pode ser enganado por uma máquina. Isso você pode. Mas saber se essa máquina está dizendo a verdade também é um problema. Então, não é tão perfeito quanto parece. A gente sempre, sempre tem que colocar uma interrogação. Em tudo que vier da inteligência artificial, por exemplo, fui no chat GPT e pedi para escrever um texto. Tem que ter um ser humano para revisar isso. Um ser humano que estudou, um ser humano que tem experiência, que tem vivência, que tem sentimentos, emoções elaboradas, porque a máquina não tem isso. Por impressionante que possa parecer, não é igual ao um ser humano. Isso eu garanto para vocês. Não tem como substituir. Deus nessa hora ele foi perfeito. A gente não, não tem como se aproximar disso ainda, tá? Mas algumas pessoas vão usar isso da forma errada. A gente precisa ter contingência, tá? Formulário preenchido, o objetivo do nosso trabalho hoje aqui, eu vou acelerar bastante, é o workshop, não é uma palestra, de neurociência e comportamento. Então, o que nós vamos aprender aqui? Primeiro, a gente vai ter um conhecimento básico do nosso comportamento. Por que eu estou dizendo que é básico? É óbvio, gente, que apenas com um formulário eu vou conseguir identificar toda a sua natureza comportamental. Mesmo porque a sua natureza é única, você é um indivíduo. Então não existe método único que define você. Você é único. Ok? Tem pessoas que usam mapa astral para contratar equipe. Signos. Vocês acham mesmo que isso é suficiente para poder definir o comportamento de um ser humano? Sendo ele um indivíduo que está em constante mudança? Não é. Toda a ciência, toda a tecnologia que a gente tem, todo o aprendizado histórico de todas as ciências humanas. Não é completo o suficiente para definir um indivíduo. Quiçá um monte. Então, o que eu vou fazer para vocês aqui é um básico, é o razoável, é o comportamento basal, é o comportamento básico e padrão. Porque o comportamento é, é, avançado, detalhado, aí precisa de uma análise para fazer. É um por um. Não tem como fazer de todo mundo. Tá? Isso é uma grande farsa, na verdade, que existe: de conhecer o comportamento de um grupo inteiro e falar. Essas pessoas são de Capricórnio. Capricórnio é trabalhador, compra uma casinha, isso é uma piada, tá, gente? Isso é uma piada para a ciência. Isso não existe, a gente não pode confiar nesse tipo de informação. Apesar de ser bonitinho, lúdico, tá? é legal para a gente brincar, para zoar os outros, mas quando a gente vai para a ciência, não dá para acreditar nessas fontes, infelizmente. Tá? Sei que muita gente vai torcer o nariz, vai ficar chato. Poxa, escolher meu marido, meu primeiro marido eu escolhi pelo signo. Pô, tá... Qual marido você está agora? Ah, o terceiro. Aí fez uma pastral depois pro segundo, também não deu certo. Não há ferramenta para você conhecer o ser humano. Nenhuma é completa o suficiente. Tá? Então, entendam. Sempre vamos trabalhar com o padrão, o básico, tá? sendo honesto com vocês. Preencher o formulário aí, geralmente 10, 12 minutos, sai um código no final. tá? Esse código, eu vou conseguir descrever o comportamento padrão que você tem. Por exemplo, você mais emocionado ou mais racional? Estou usando uma linguagem, uma linguagem tá, mais acessível para todo mundo. Poxa, eu sou um homem emocionado, eu sou uma mulher emocionada. O que significa isso? Por que, que você é assim? O que, que diferencia de uma pessoa que é mais racional? Que é mais fria? Nossa, você é uma pessoa fria, você parece que não tem sentimentos, né? É uma pessoa que toma decisões mais racionais, a outra pessoa toma decisões mais emocionais. O que acontece se eu pegar um emocionado e colocar no setor de cobrança da empresa? Fala, gente. Estamos entre amigos. Hã? Vai dar desconto? Vai dar desconto. Puxa vida, ele ficou desempregado. Eu liguei para o cliente. Ele, ele perdeu o emprego. E ele tem cinco filhos. Será que a gente não pode dar 10% de desconto para ele aqui? Estou emocionado. O racional. Leva para a justiça. Não há nenhum bom, tá? O que é bom é a gente juntar os dois e achar um meio termo. Porque o racional demais exagera, o emocional demais exagera. É a junção dos dois que faz um time forte. É a diferença que causa o efeito soma. Tá? Uma empresa é igual não vai para frente se todo mundo é igual. Precisa ter diferença. E precisa conhecer a diferença do outro. Vou explicar uma base aqui que é muito importante para vocês. Como é que se constrói a mente? Né? O nosso cérebro ele é composto de uma máquina que nós chamamos de encéfalo e de um sistema operacional que a gente chama de mente, tá? Bom, o que quer dizer isso? Quer dizer que todos nós temos um encéfalo relativamente parecido, se não tiver nenhum, nenhuma deficiência né, funcional, e temos um software diferente. Então, o software dessa moça que está aqui na minha frente é diferente da outra, que é diferente do outro, que é diferente do outro. É diferente... Imaginem que cada um tem um software. Cada um tem um sistema operacional diferente? E como é que esse sistema operacional é construído? A partir das suas experiências vividas. Então, nós somos montados, olha, olha a dificuldade para você definir um ser humano. Nós somos montados a partir das nossas experiências vividas e aprendidas. Cada um viveu no jeito. Numa mesma casa, uma mãe e um pai, com quatro filhos, não tem nenhum que é igual ao outro. Inclusive. Você não é o mesmo pai que você foi para o filho mais velho. Você muda, a mesma mãe. Não é verdade? Você vai mudando. Geralmente o filho mais novo ele recebe mais afeto. Menos cobrança. Menos exigência. E aí geralmente é o único que não vai estudar, não vai trabalhar, vai querer fazer alguma coisa alternativa. Talvez com 45 anos ele está na sua casa ainda. Querendo montar a banda de rock dele. E o mais velho que praticamente foi. foi direcionado, né? A gente tem que cortar o barato mesmo, não dá para dar moleza não. Não dá. Agora, algumas pessoas, elas têm uma privação não voluntária. Por exemplo, na vida uterina, teve uma gravidez que não foi desejada. Vocês acreditam que o, a expressão genética da pessoa muda sobre os hormônios que a mãe vai liberar? O hormônio do estresse? uma gravidez estressante? Medo da sobrevivência. Medo da sobrevivência, não, medo da morte. Busca pela sobrevivência. O feto, já vai ficar um feto agitado. A gravidez foi planejada? A mãe teve a nutrição adequada? Teve condições de higiene? Teve acolhimento do companheiro? Ou o companheiro abandonou? Ah, mas o companheiro morreu. É abandono também. Não teve culpa, mas a morte é interpretada pela gente como um abandono. Tá? E o desamparo, ou seja, a mãe foi desamparada pela família. Né? Então, ali a gente já começa a ter um ser humano sendo construído. É muito importante, na empresa, na empresa, a gente ter um cuidado com quem que a Vocês entenderam o tamanho do problema aqui? A mulher engravida na empresa, geralmente, ela é, ela é destratada. Ela é colocada para demissão. Olha, olha o que você está fazendo com o filho dessa mulher, meu amigo, minha amiga. Olha o que você está fazendo com as próximas gerações. Você está destruindo uma família inteira. Porque você foi desumano porque ela engravidou. É motivo de comemoração. Uma gravidez é motivo de comemoração. É você que é o pai, é você que vai cuidar, é você que vai pagar a pensão. Por que você está enchendo o saco da menina que engravidou, então? Ah, mas ela não pode fazer uma função estressante? Não pode. Vai ter que direcioná-la para outra área. A empresa precisa ter um mínimo de estrutura para suportar isso. Senão você fecha essa empresa. Desculpa te de falar. Mas se você não dá conta de sua empresa, fecha ela, vai, vai, vai fazer outra coisa da sua vida. Porque se você se botar para ser empresário, você tem que ter sangue no olho e ser responsável com as pessoas que estão lá. E uma das responsabilidades é essa aqui, ó. De cuidar das pessoas. primeiro Eu já cansei de ver isso, tá? Na minha vida empresarial. E, e eu sigo essa linha de ser bastante eloquente nesse, nessa pauta. Que a gente precisa ser assim. Depois. A criança cresceu, a família se construiu. De repente, a gente tem a ausência do pai ou da mãe. Por diversos motivos, às vezes até por motivo profissional. Você trabalha tanto e não tem tempo de cuidar do seu filho ou da sua filha. Né? Imposição de limites. Você trabalha o dia inteiro e compra seu filho com presentes. Ah, o papai está trabalhando, a mamãe está trabalhando, toma aqui um brinquedo. Todo dia que você chega em casa, você dá um brinquedo para seu filho. Traz um doce, traz um pirulito, traz um chocolate, um, um lanche para ela. Você está destruindo o cérebro dessa criança. Você está ensinando para ela que, para ela viver, ela precisa de recompensa imediata. Isso causa uma deficiência no circuito dopaminérgico dessa pessoa, dessa criança. Principalmente que a criança está com o cérebro de desenvolvimento. Tá? É, foi estimulada? A criança foi desafiada? Teve obrigações a seguir? O casal está sempre em conflito na frente das crianças. Vocês são dois adultos ou duas crianças? Vocês já pararam para pensar? Se vocês não são as crianças da relação, que confusão danada é essa dentro de casa? Está doente, está faltando dinheiro, todos dois estão com saúde, fica inventando problema, o ser humano inventa problema, onde não tem. Não dá para conversar com como adulto, não consegue conversar, chama um psicólogo, um terapeuta, que às vezes o casal está brigando. O casal que eu falo, é irmão com irmão, marido e mulher, né? enfim. Interessa a configuração da família. Mas talvez está faltando um pouco de vida adulta, né? Oi, você é adulto, passou dos 25, tem uma família, tem uma empresa para cuidar, que tal parar com essa brigaiada e aproveitar um pouco a vida? Que daqui a pouco você está morrendo. A vida passa rápido. E a qualquer momento a gente pode morrer. A beleza da vida é essa: você vai ficar vacilando aí, brigando, destruindo a sua vida, perdendo seus bons momentos. A qualquer momento a gente pode ir embora. Ninguém sabe. Olha que interessante, eu não paro para pensar nisso, né? Tem mais um aqui, ó. Sentimento de importância. Todo ser humano precisa se sentir importante. Todo ser humano, na empresa, em casa, você, eu gostaria de me sentir importante. Vocês para mim estão sendo muito importantes hoje, que vocês estão me dando o tempo de vocês, a atenção de vocês. E eu espero fazer algo positivo na vida, para que alguém saia daqui impactado, resolva alguma questão que precisa ser resolvida com paz, com diplomacia. Mas esse sentimento de importância, o seu colaborador também precisa. E o nosso cérebro não sabe sentir importância associando a um bem material. Isso não existe para o cérebro humano. Poxa, eu vou te dar mais 10% de comissão, legal. Mas o legal é você olhar para a pessoa e falar para ela, olha, você fez um excelente trabalho, cara, você é foda, velho. Porra, qual que é a sua empresa? Mais internet. Eu gostei dessa empresa, Mais Internet. Sentimento de importância, isso nutre. Isso cria redes neurais e faz com que essa pessoa tenha autoconfiança. Ela começa a acreditar nela mesma. Imagina que essa pessoa nunca foi acreditada pela família, pelos pais. Aí você na função de líder de empresário, líder, gerente, você agora tem essa função maravilhosa de transformar essa pessoa numa pessoa melhor. E se ela quiser sair da sua empresa um dia, que saia, vá com Deus, as portas estarão abertas. Você não cria funcionário para sua empresa, você cria para o mundo, igual você cria filho. Bom, meu filho quer ser lutador de MMA, ele não quer ser neurocientista. Parabéns para ele, vou apoiar ele nisso, luto com ele, me quebro todo, tem que fazer cirurgia. Quem me acompanha no Instagram vê minha vida como é que é. né? Estou tô, tô sempre quebrado, agora estou com uma lesão aqui na, na, no fêmur. Estou com 42 anos, vou tentar lutar como um menino de 18. Você sabia que o corpo da gente muda, gente? Que o osso quebra, ele desgasta. Você tem que cortar o osso, botar um pedaço de ferro. A gente vai ficando velho. Nosso corpo... Ele está caminhando de forma inexorável para a morte. É só isso. Isso é o sentido da vida. Você parar de perder tempo com besteira. Estamos caminhando de forma inexorável para a morte. Cada dia estamos acabando um pouco. Os 40 em diante você começa a sentir isso de forma mais evidente. Né? Então toda essa estrutura que eu estou falando para vocês aqui, é poxa, vamos acordar para a vida. Tá? Nós funcionamos com essa estrutura básica, desamparo estrutural. Todo o nosso comportamento, toda a nossa motivação está associada à sobrevivência da espécie. Então, esse papo que a gente vai motivar a equipe, vamos fazer uma palestra, vamos escutar uma música, ou então vamos num evento onde todo mundo vai dançar, isso é muito circunstancial. Isso é programado, isso é para liberar a serotonina, a dopamina em você, isso passa depois. O que dirige a gente é a fuga desses sentimentos: sentimento de morte, sentimento de negligência, sentimento de abandono, sentimento de perda, solidão, julgamento. Às vezes, a sua esposa está se sentindo abandonada por você, às vezes, o seu marido está se sentindo abandonado por você, seu funcionário está se sentindo abandonado. Porque os interesses são individuais. Ela quer ser ouvida. Você quer que ela vá te ver jogar bola. Tem que negociar isso. A empresa também. Negociação, acordos, pactos. Assim a gente resolve os bo's, tá? Porque toda a nossa base é o desamparo estrutural. Poxa, ele não me dá atenção. Não, você está com medo de morrer. Não é isso. Não é a atenção dele que está querendo. A base disso, é a solidão, medo de morrer sozinho. Viu que as pessoas vão caminhando? Eu preciso, eu preciso casar com alguém, porque eu não posso morrer sozinho. Aí você vai morrer sozinho. Que está no hospital. Ninguém morre com ninguém, só sofreu um acidente junto. <laughs> não deve ser nada legal fazer isso. Mas a gente morre e nasce sozinho. É uma incoerência essa busca completa incoerência. Todos estamos procurando fugir disso. Todos nós. Então, alguns medos são medos crônicos. E esses medos crônicos é que dirigem o nosso comportamento. É sobre ele que a gente trabalha, é sobre ele que a gente vai na academia, é sobre ele que a gente constrói a família, é sobre esses medos que a gente constrói uma empresa, um negócio. O ser humano não é tão sofisticado assim quando a gente parece é um animal, é um primata. A gente tem uma certa inteligência, mas não é isso tudo que a gente pensa. É um pouco mais básico. Então nós estamos buscando algo que a gente não sabe. Ou alguém aqui já encontrou o seu propósito. Não existe propósito. O ser humano é uma máquina de desejar, é um buraco que suga tudo. Nunca consegue nada. Sempre está em busca. É a natureza humana, por isso que a gente constrói tudo que a gente construiu. Esse é o lado positivo temos uma feira temos satélites em órbita temos aviões temos grandes empresas de internet por quê porque a sede de fazer algo que nem você sabe o que é lembra quando você tinha mil assinantes hoje você tem dez às vezes até mais cem sua vida mudou Para, mudou alguma coisa você mudou alguma coisa você está aproveitando mais a sua vida Eu acho que não aí você está trabalhando mais ou então você inventou um outro negócio agora porque o seu negócio está andando bem, vá, ah, vou fazer mais um agora, vou fazer uma lanchonete, um restaurante. Mas aproveitar que a vida é mesmo bom, a gente deixa de aproveitar. É então, um comportamento humano todo é dirigido pelos medos aprendidos. A rejeição, o abandono, deixa cicatrizes severas. Essas cicatrizes, elas aparecem quando você está num call center com um cliente, por exemplo. O cliente está nervoso, o cliente está estressado e você não tem as técnicas para desarmar o estresse da pessoa. Imagina se um cliente está estressado e você estressa junto com ele. O estresse é uma doença contagiante. Ele contamina a empresa inteira. E aí você conta para o colega: olha, você viu esse cliente aqui, pô, me xingou, falou mal da minha mãe, nem conhece a minha mãe. Gente, você está lidando com uma pessoa que está fora de si. Se você não conseguir lidar com isso a partir dessa palestra hoje, você também está fora de si. A pessoa está nervosa. Aconteceu algum problema, está descontando em você. O ser humano procura o culpado. A falta de autoconhecimento faz com que a gente procure um culpado. O culpado pode ser a internet. Quem já escutou que a internet terminou o casamento aí? Que a internet foi responsável por traições conjugais? Não é verdade? Não escutou isso? Ah, como foi na internet? Tem que procurar o culpado. De preferência, que não responda. Já viu? Que seja mais frágil. É? Então, toda vez que o indivíduo é exposto a uma situação dessa que resgata esses medos, esse indivíduo vai atacar ou vai fugir. Isso é o, natural, é o normal da nossa natureza. Se você não conhece, se você não toma consciência disso, você repete, repete, repete. E a sua vida vai complicando complicando. Você vai destruindo uma coisa que a gente tem mais de valor na vida chama relacionamentos. E geralmente a gente pouco valoriza. Relacionamentos afetivos. As relações que a gente constrói no trabalho, que a gente constrói na vida inteira. São destruídos muitas vezes. Porque você não consegue se enxergar. É difícil a gente se enxergar. Precisa de um outro para ajudar. A gente não consegue ver o nosso comportamento. É impossível você saber como você se comporta. Tem que ser um outro com habilidade para te ajudar com isso. Tá? Dentro dessas habilidades, pessoal, nós vamos criando alguns artifícios, aí, algumas contingências né, comportamentais. E são contingências que vão fazer com que o nosso comportamento seja direcionado. Uma delas aí, eu até coloquei de uma forma vetorizada. É essa incongruência entre desejo e medo. O que você faz quando tem muito desejo e muito medo? Você angustia, você não sabe o que fazer. Você quer muito uma coisa, mas tem muito medo. Aí vem esse sentimento que chama angústia. A angústia é a força motriz da realização. A angústia é o que faz você fazer o que você não queria fazer. É a angústia que tira você cedo para fazer academia. É a angústia que faz você entrar na dieta. É a angústia que te transforma. Mas nada nesse mundo tem essa capacidade. Nós não mudamos ninguém. Viu, meninas? Ouviu, meninos? Nós não mudamos. Quisse mudamos a gente. Agora, essa danadinha aqui da angústia, essa sim. Essa muda qualquer pessoa. Ela se transforma da água para o vinho. Vê uma pessoa, por exemplo, que está com obesidade. Se ela for no médico, o médico fala, oh, você vai morrer? Agora, se ela se sentir rejeitada, humilhada, excluída, aí ela muda. Eu eu tinha 140 quilos. Hoje eu sou um atleta. Eu tinha 140 quilos. Quem é que me transformou? O bullying, a surra que eu tomava na rua quando eu voltava da escola. É ótimo isso. <laughs> na Tem 42 anos na minha época. Você tinha que lutar para ir para a escola. Só que não tinha escola particular. Ou você fazer uma luta ou você ia apanhar na escola. Né? Tem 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 alguns colegas que me seguem aqui, que luta jiu-jitsu, boxe, MMA, Muay Thai. Você tinha que lutar para você ir para a escola. Ou você ia apanhar, provavelmente, até a morte, como acontecia. Hoje as coisas estão mais tranquilas, né? apesar que tem muito crime na escola, mas antes não tinha tanta informação. O que muda a gente é a angústia. Não tem jeito. Deixa eu pular alguma coisa aqui. Estou com um tempo bem limitado, Eu vou pular essa parte aqui, infelizmente, e a gente já vai para essa parte aqui, por causa do nosso time, tá? É a hora que a gente vai usar o código. Vocês fizeram? Não tem muita gente aí, que pena. Olha só, vocês fizeram um código aí? O teste, o questionário? Todo mundo está com o código na mão? Essas são são as polaridades do código, tá? Quem saiu com a letra E, levanta a mão. Vamos participar. Letra E. Extrovertidos. Extrovertido precisa falar. Ele precisa tomar o cafezinho dele, contar a fofoca com os amigos, contar. Se você botar um extrovertido para ficar no financeiro da sua empresa, você mata o cara. Lugar do extrovertido é onde? Em vendas, em marketing, relacionamento com o cliente, extroversão. Legal? Vou ter um, ter um doutorado nisso aqui. Dá pra gente falar disso aqui um mês de tanta coisa que dá pra sair. Quem que é N? N. NF junto. Melhor pessoa para casar. Inclusive o Tinder já tem, vocês já viram quem usa Tinder, hein? O Tinder já está usando essa tecnologia aqui. Para poder facilitar os encontros. Só que o Tinder não usa com esse nível de complexidade que eu estou falando aqui. Eu estou simplificando muito a teoria. NF, casa. Enfermeiro, médico, cuidador. Os cuidadores são NF. E o I? Introversão. Introvertido. O introvertido, quando está muito bravo, estressado, sobre a influência do hormônio que chama cortisol, ele fica falante. Eu sou introvertido, dá para acreditar? Para eu conseguir ficar falante, eu tenho que me estressar. O stress controlado é benéfico. O estresse crônico adoece. Para eu chegar no meu ápice de extroversão, eu preciso ficar bem estressado. Então, a movimentação, a falta de fone, eu, eu, eu peguei, peguei isso ao meu favor. Deixa eu me estressar, deixa eu me ferrar aqui, porque eu sei que eu vou chegar na minha performance máxima de eloquência. Eu sou calado. Quem me conhece pessoalmente sabe. Em casa eu pego um livro ao invés de conversar. Essa é a minha natureza. Para almoçar eu almoço sozinho. Já viu na empresa? Que tem gente que pega o almoço, vai para o cantinho, põe o fonezinho, põe o celular na frente e vai comer. É o introvertido. É o cara da TI. É o cara do financeiro, já viu? Que fica na planilha ali, concentradíssimo. Introversão. O S. Quem saiu com S? S. Detalhista acha defeito até onde não tem. Nossa, a menina limpou, fica uma sujeirinha aqui no cantinho, né? Olha, você limpou em cima da geladeira? Olha esse relatório aqui, se você colocou negrito nessa primeira fase, mas faltou uma vírgula. S. Vocês estão se identificando? Não é mágica. Não é misticismo. É neurociência, só. T. Racional. Quem são as pessoas que precisam tomar decisões drásticas e tomam essas decisões com menos sofrimento psíquico? T. Então, tem um BO para resolver. Você vai procurar quem na empresa para resolver? Tomar a decisão. O F, não. O F não é para tomar decisão drástica. O F emociona. Vai sofrer para caramba pra tomar mas o T, não. O T vai ser mais racional. Poxa, a gente precisa fazer um corte na folha. Bem, precisa fazer uma medida drástica, uma medida que vai deixar as pessoas desconfortáveis. T. Quem que é o T que está do seu lado? Você precisa de ter uma pessoa diferente do seu lado. Imagina que a empresa tem todo mundo igual. E acontece muito isso por causa do RH. Se o RH for NF, ele só vai contratar gente assim por causa da identificação automática. Um olha para o outro. Ah, gostei dessa pessoa. Ah, eu tenho certeza que ele vai dar certo aqui. Não, mas ele nunca fez isso na vida. Ah, mas a gente precisa dar uma chance para as pessoas. Não é piada. Tá? É sério. Agora, muito cuidado no hora que você aplicando esse formulário aqui para as pessoas, porque elas sabotam o formulário. Faz um teste para mim, você já muda completamente a sua personalidade. Você, sobre ameaça, vai responder de forma fraudulenta o teste. Então você tem que pegar a pessoa, igual eu peguei você, oh, gente, ah, aproveita aí, tem uma fila aqui, faz aí para a gente. Vocês responderam, com certeza, vocês responderam com honestidade. Vocês não tiverem nem tempo de armar suas defesas para o questionário. Aí, quando a gente for aplicar isso na empresa, no meu livro eu ensino isso. Você tem que fazer um workshop. Né? Tem que fazer um café para as pessoas, tem que fazer um ambiente desconstraído, de, de, né? um ambiente mais informal para a gente conseguir. É o, é o T aqui, ó. muda, ok? E não emociona. O meu código é ISTJ. Tem alguém ISTJ aqui? A gente se identifica com o outro quando a gente é igual. Tá? Cria uma conexão. Os iguais, os iguais, os iguais. Se atraem. Os opostos se destroem. É duro, é difícil escutar isso, não é? Não é difícil? Eu falei essa frase não sei aonde, aí a galera do Instagram começou a repetir, repetir. Os opostos se destroem. Os similares se conectam, se atraem. Que a gente não tem tolerância nenhuma com a diferença do outro. A verdade é essa. A gente acha um saco. Ah, ele é racional demais, ele não conversa, você é extrovertido. Agora, tem como funcionar? Tem. Desde que aconteça uma coisa que se tolerância. E respeito. Respeito e tolerância. Se você sabe que o outro funciona assim, você vai administrar esse funcionamento. Legal? Engenharia. Com certeza vocês estão na área de engenharia aqui, né? Engenharia. Quem que é o cara que projeta? Quem que é o cara que executa? Quem é P? P? Vocês estão com vergonha ainda, gente, levanta levantar a mão? Nós já somos íntimos, já. Sou uma pessoa normal, todo fudido. P? P? P viajando. P viajando. P viajando. Gente, vão e chega lá, a gente olha as coisas. Não precisa ficar nesse estresse todo. O J viajando. Espera aí. Vamos fazer o mapa. Vamos olhar os restaurantes que a gente vai visitar. Vamos ver todas as contingências. J? É o P, é a pessoa. Então assim, se é um casal assim, se equilibram, né? Enquanto um planeja a viagem, o outro curte a viagem. O P, P curte. Dentro da empresa, flexibilidade é o P, flexibilidade. O engenheiro de campo é P. Se você coloca um J no campo, a obra não sai, não sai nada. Ele é tão exigente com qualidade. Ele é tão rigoroso com precisão que ele não deixa o negócio andar. E no campo, na operação de campo, você precisa de alguém que tenha flexibilidade. Poxa, não deu para passar o cabo aqui no chão, vou ter que passar aéreo. Não deu para passar aéreo, vou ter que atravessar a rua. Pô, não está no projeto. O P, se vira, atualiza e manda para o engenheiro resolver. O J, para a obra. Amanhã a gente vai ver o que fazer. Esse é o J. Então nós Jotas, estou falando porque eu também sou, tá? A gente às vezes a gente, a gente perde muito tempo na vida tentando ser perfeccionista, tentando esperar o momento certo para fazer as coisas. Um sócio J ele trava a empresa. Imagina um sócio só, uma empresa de um, de um dono só Jota. a empresa anda lentamente. É aquela empresa perfeitinha, não erra nada, né? Os clientes estão tão satisfeitos, mas o crescimento dela é muito lento. Às vezes chega um concorrente IP, engole o cara. O P nem em qualidade ele se preocupou. Ele fala: vão vender, vão vender, vão entregar. Engoliu o J. Então o empresário precisa ter essa noção também. Peraí, quem eu sou? Como eu funciono. Porque tem coisa que eu vou ter que trazer alguém para me completar. Porque não para a operação da empresa. Tá? Empresa de, de dono J. É a empresa que tem muito mais dificuldade para crescer. Ela cresce mais lentamente do que as empresas que têm mais flexibilidade. Isso por causa da nossa natureza de exigir padrões, exigir perfeição das coisas. Como diria o dono do Facebook lá, né? Faz aí e depois a gente resolve. Antes feito do que perfeito. Tá? Poxa, eu tenho alguém do marketing. Um J no market. Nunca vai sair um post no Instagram. Vai ver defeito na foto, você não pode nem deixar a pessoa pedir a opinião dela. Porque ela vai travar, é a natureza, vai olhar. Não, é aqui, ó. Não, não, aí. A logomarca laranja está meio rosa. Num, num pixel, o J. Para a campanha de marketing. Então você precisa escolher um P para ficar em algumas funções. Você acha que um T no marketing funciona bem? Um T racional, racional, só para tráfego, para tráfego. Para criatividade tem que ser esses caras N e F, porque o N viaja na maionese mesmo. O N, ele consegue, sabe? Esse é um, é um ponto positivo, tá? Entenda isso como um elogio, porque eu sou, eu sou, poxa, eu sou S. Então, né? Tudo certo, tá? tem o meu padrão de funcionar. Mas se você não tiver um N do seu lado tanto na sua família aí, no relacionamento, né? quanto na empresa, no marketing, provavelmente seu marketing não vai encantar as pessoas. O marketing do S é um marketing mais quadrado, sabe? Sem formas, sem uma certa beleza, sem sentimentos elaborados. Então, é isso. Se identificaram aí, gente? Ajudou alguma coisa? Já viram aí quem está no, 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 na função errada? Alguém que está muito des. E outra coisa, quando você está na função errada, você aumenta o seu estresse. Você ama trabalhar no financeiro. Só que a sua personalidade não gosta dessa função. Você vai ter que mudar de área. E já, de preferência. Vá para outra área e ser feliz. Talvez você tenha escolhido a sua função ou você escolheu a pessoa errada para ocupar aquela função. Ela tinha toda a competência técnica, só que ela não tem prazer em fazer aquilo. Ela está fazendo por necessidade. Então, provavelmente, ela vai fazer bem feito. Só que o custo para ela é muito grande. Ela começa a abrir transtorno de ansiedade, pânico, depressão, obesidade, comportamentos compulsivos. Se envolve com relações tóxicas. Olha, olha a fuga, como é que funciona. Poxa, arrumou um namorado lá que, pelo amor de Deus. A menina ótima, o cara ótimo. Isso é tudo, a manifestação dele de sair daquela função. Ele não vai chegar para você, olha, eu assisti a palestra do Nicola, percebi que eu sou um ISTJ e preciso mudar para a área de finanças, de administração. Não. Ele vai se sabotar. E esse entendimento que a gente precisa ter na nossa vida inteira. Nas empresas, nos relacionamentos conjugais, relacionamentos pais com filhos. Talvez você esteja cobrando seu filho para ser uma alguma coisa, alguma profissão, e na verdade ele tem aptidão para ser outra profissão, tá? E geralmente esse papo não é não tem lugar de fala nas empresas, né? Vocês já conversaram sobre isso na empresa de vocês? Já viram algum executivo falar disso? De falar de comportamento humano, de falar de relações humanas, da gente potencializar as pessoas de forma inversa, qualquer pessoa fazendo o que ama? E para fazendo aquilo que ela foi feita para fazer, ela vai gerar o maior resultado possível. Por isso que você tem na equipe comercial vendedores que atingem as metas e vendedores que não atingem as metas. Não é o que o outro é incompetente, não. É ele que está jogando na posição errada. Isso é muito sério. Muito sério. Você dá atenção para isso. tá? Bem, eu acho que eu vou terminar no tempo certo. Olha que beleza seis minutos. Mais uma coisinha aqui que é importante, gente. Só para pegar os seis minutos que faltam, tá? Quando a gente está sobre sobre a, a visão e a percepção de uma ameaça, o nosso cérebro ativa uma área que é chamada de circuito amidaloide, amígdala cerebral. Não é a amígdala do pescoço, é a amígdala cerebral. Essa amígdala ligada, ela desliga praticamente Desliga o seu sistema racional. Olha o que eu estou falando para vocês. Quer dizer, então, que se eu estiver com raiva, eu não raciocino? Ok, é isso. Na hora da raiva, a gente não conversa, a gente não dialoga, a gente simplesmente afasta do estímulo. Vocês nunca conseguirão resolver nada na hora da raiva porque o seu sistema racional, ele fica atrofiado momentaneamente. Você não consegue entender a situação. Por isso que algumas pessoas agridem, algumas pessoas enfrentam, algumas pessoas fogem e algumas pessoas ficam paralisadas. Eu tava pegando um caso de um cliente nosso que a gente percebeu, a gente percebeu que um líder dele está tóxico para a equipe. Isso é difícil da gente achar, tá? Quem está no comando da operação, os C-levels, né, os diretores, tem muito essa visão. Talvez o problema seja com o líder. Se a equipe inteira está com medo, está com pânico, está dando atestado demais, está fugindo, não está batendo meta, e o líder está pressionando, pressionando, é o líder que está doente. É ele que tem que sair. Ou ser tratado. Eu sigo a linha primeiro de ser tratado, se ele quiser. Que você só muda se você quiser. Não pela interferência do outro. E acontece muito na operação. Você só fala com o líder e você não escuta a ponta. Eu, por exemplo, escuto a ponta. Então isso isso é uma, uma dica de liderança para vocês. Escutar o cara que está na rua. Você vai fazer reunião com o CEO. Hoje, ah, você pode. pode você pode começar com o CEO. Se o líder é tóxico, ele já treme. Se o líder é abusivo, que acontece um monte de coisa no ser humano relacionando com o ser humano. Abuso sexual. Gente, tem de tudo, né? Geralmente o dono não sabe. Mas na hora que você vai lá no fundo, ó, oh, vem cá que eu quero conversar. Você é instalador? Vem cá que a gente vai bater um, tomar um café. Ah, mas eu consigo falar com o senhor? Claro que consegue. Isso é um mecanismo de proteção da sua empresa, da sua liderança. Não é só fazer o, o escalation, não. Pega quem tá na ponta, vai uma faxineira... Vamos tomar um café comigo? Vem cá, vamos tomar. Ah, pô, vem cá, senta aqui. O que você acha da empresa? O que você acha desse rapaz? Ah, ele é muito grosseiro comigo. Pegou. Está distratando a menina do café. Não pode. Se for sócio na operação nossa, ele perde cota. Ele perde ação. Olha que coisa. Sabia que sócio também pode transtornar? Sabia que o dono pode descer? E o que você faz quando o dono adoece? Ele fica na operação adoecendo todo mundo? Tem que tirar. Já passaram por isso alguma vez? Eu já passei por várias. Onde o dono sai da operação. Tem jeito, a pessoa adoeceu. Todos nós podemos passar por isso. Talvez por um trauma, talvez por uma doença, um câncer que ele passou, ele transtornou e não consegue funcionar mais naquele grupo. Tá? Então, resumindo, pessoal, vou deixar aqui os contatos com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Fiz o melhor que eu pude, tá? No tempo que a gente tinha e diante das circunstâncias, toca minha garganta aqui quase estourando de tanto falar alto. Vai ter a minha imersão um por ano, que é o que eu consigo fazer, tá? Essa imersão é para a gente pegar todo esse tema da neurociência, mais coisas que eu não falei aqui, por exemplo, como o neuromarketing. Como que a gente de fato cria campanhas que vendem usando neurociência? Neurovendas. E como a gente constrói esses times? Então nessa imersão a gente vai conseguir pegar a sua empresa, analisar suas equipes, analisar cada líder, analisar onde você quer chegar inclusive analisar você para fazer um direcionamento técnico adequado, tá? Você sai de lá realmente com a solução ou o caminho para você solucionar qualquer desafio que a gente tem na empresa, tá bom? Empresa, relacionamento, família, filho, aqui é o lugar para a gente ver tudo. São três dias presencial, não tem como ser online, porque o contato é muito intenso, tá? A nossa o nosso envolvimento afetivo é muito intenso, numa imersão dessa. A gente vai se conhecer, a gente vai ter troca, tá? E a gente, eu vou sair bem transformado e vocês também. Isso aqui é, que, é o que a gente faz com os líderes da nossa operação. Todo líder nosso passa por uma imersão dessa. Tá? Então, esse é o meu Instagram. Quem quiser me seguir, eu tenho um Instagram pessoal aí. Aliás, profissional, esse aqui, que é o novo. E nesse Instagram eu vivo compartilhando coisas do meu dia a dia, compartilhando conteúdos também nessa área de neurociência e comportamento. Tá? E também algumas atividades que eu faço aí que eu acho que é relevante compartilhar com vocês. Então, muito obrigado. Espero ter. Espero que vocês tenham gostado da, da palestra, tá? Desejo um bom evento. Isso, estou me esse isso aqui. Bom evento para vocês e até a próxima. Quem quiser me seguir no Instagram, a gente se encontra lá também. Pode me chamar que eu respondo, tá bom? Beijão para vocês. Tchau.